De Deus aí, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E esse é o Andrew Sixy, All Carol. Bom, vamos pro detalhe dessa música aqui, né? Olha aqui. Aqui o começo ela já tem um segredo, ok? Ela está entre a oitava e a primeira. Então vocês vão contar mais ou menos ali até a oito e vão jogar entre a oitava e a primeira. Então fica 6, 7, 8. Oh, quero. Aí esse quero aqui, ó. Ela fala aqui, ó. Esse quero é que é a primeira do compasso seguinte, ok? Então, se vocês não souberem jogar ela desde o início, vocês pegam desse quer, né? Quero, que já é a primeira aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui vocês têm a opção de cortar ou não, tá? Vocês podem prosseguir nesse contrabaixo com esse teclado aí. E aí ela vai ter mais 2 de 8, totalizando, vai ser 6 de 8. Se vocês forem mixar com essa parte aqui, aí corta aqui, beleza? Então, essa música aqui, vocês só têm 2 opções de poder mixar com ela, ok? Ou vocês utilizem os 4 primeiros compassos, ou então vocês terão que ir até 6, ok? Então, só dá para mixar se for em 4 ou em 6, beleza? Em 6, vocês vão pegar aquela parte também do contrabaixo com teclado. Então, o que a gente observa aqui? Que nas duas primeiras, nos 2 primeiros compassos, fica só voz. Já no terceiro e no quarto, já entra o teclado. E no quinto e no sexto, vai entrar o teclado com contrabaixo. Beleza? Então, vai sempre modificando a cada 2 compassos. Beleza? Então, vou dar mais um detalhe aqui dela, pra gente poder partir pra mixagem aqui. Ó. Quem não souber jogar desde aqui, só é pegar aquela parte que eu falei, né? No quero. Vocês pegam no quero, olha lá. Aqui que é a primeira do compasso, tá? Então, vai ser no quero, né? Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá só a voz, né? 1, 2. Pode prestar atenção que vai entrar um teclado agora. Entendeu? Ó. Já começou um teclado ali, ó. Né? 7, 8, ó. 1, 2, 3. Agora vai entrar o contrabaixo junto com o teclado também, ó. Viu? Aí já tem aí um contrabaixo com teclado. Então, somando mais 2 compassos aqui, totalizando em 6. Beleza? Então, agora, né? Vamos fazer a primeira mixagem aqui. Na música aqui do Club Factory. Oh,
Só que eu tenho que jogar nessa parte aqui. Tem que jogar aqui. Novamente, né, para vocês saberem de onde eu joguei. Então vamos lá. Depois da oitava, hein? Essa foi a dica de hoje, espero que vocês tenham gostado. DJ Ozini fica por aqui. Fui!